Pérez, fiz odontologia na Universidade Sagrado Coração, implantodontia na PCD e também sou especialista em bucomaxilo na Universidade Sagrado Coração. Bom, hoje a gente vai falar sobre toxina botulínica na odontologia e o seu uso para bruxismo e sorriso gengival. Na medicina é usada desde 1960, só agora está sendo utilizado na parte odontológica. Porém, de grande valia, porque a gente pode melhorar o sorriso gengival, aquele sorriso bem alto, e pode também melhorar o bruxismo. O que seria o bruxismo? Aquele ranger ou apertar do dente à noite, na hora de dormir e até mesmo acordado hoje em dia. E 30% da população brasileira tem esse tipo de distúrbio noturno. Como foi já falado, a gente vai demonstrar os 3 pontos de aplicação de Botox para o rangimento de dentes, né, para o bruxismo. A gente está começando fazendo anseepsia do local. Após a anseepsia do local, a gente vai aplicar 3 pontos numa seta, que é nessa região aqui, que eu estou pondo na mão. Primeiro a gente vai introduzir uma agulhinha e vai aplicar. Finalizando com essa parte aqui de baixo, aplicando e aplicar, colocando e aplicar, colocando e aplicar. Como demonstramos, como a gente já falou na aula, esses são os 3 pontos, os 4 pontos das regiões para o rangimento e para a pessoa não ter mais bruxismo durante a noite. Ele vale por 6 a 8 meses. Pessoal, se tiver alguma dúvida, mande e-mail para o contato @fernandoperez.com.br. Se inscreva no nosso canal no YouTube e no Facebook e também pode deixar seus comentários aqui embaixo. Muito obrigado.